família Jesus Corpo. Boa noite para você que está ao vivo, para você que está aqui. Boa noite. Amém. Glória a Deus. Primeiro lab do ano. Primeiro lab aí, depois do nosso recesso, né? Voltamos com cara nova, com um jeito novo aí. E eu creio que Deus vai fazer grandes coisas aqui no nosso meio, né? Há um tempão onde nós estamos aqui para nos aprofundar, para estudar a palavra. Tem alguém nos visitando aqui hoje, aqui ou a primeira vez no lab? Ah, seja muito bem-vindo, né? E o pessoal que está assistindo online agora, se é a primeira vez que você está assistindo o lab, manda aí de onde você é e aproveita para enviar esse link para o maior número de pessoas, para abençoar a vida dessas pessoas também. Amém? Que a gente possa desfrutar desse momento, desfrutar desse tempo que a gente vai tirar no Senhor. É importante nós termos o tempo de leitura bíblica, de devocional, mas tanto quanto é importante nós termos um tempo onde nós vamos nos aprofundar na palavra de Deus, onde nós vamos debruçar sobre as escrituras, né? Hoje a gente começa uma série aqui no Lab que chama Heróis da Fé. E a gente vai falar de grandes homens que marcaram a história da igreja, que marcaram com sua vida mesmo. E também hoje a gente começa as nossas salinhas, né? As nossas salas, começando pelo Foundation, né? E eu creio que Deus vai fazer grandes coisas aqui no nosso meio. Amém? Glória a Deus. Vamos orar para a gente iniciar. Você pode se colocar de pé no seu lugar. Você que está ao vivo aí pelo YouTube, feche seus olhos comigo e vamos agradecer a Jesus por esse momento, amém? Jesus, nós estamos diante de você nesse momento e nós queremos te agradecer, Senhor. Nós queremos te agradecer por tudo que o Senhor tem feito, por tudo que o Senhor tem construído em nós, Pai. Senhor, eu quero te pedir que o Senhor venha com luz ao entendimento dos nossos olhos, Pai. Pai, que o Senhor traga revelação, que o Senhor traga entendimento para nós, Pai. Eu oro agora te pedindo, Pai, para que se os nossos corações estejam perturbados, se os nossos corações estejam aflitos, que eles sejam alcançados pela paz e pela verdadeira paz que é você, Jesus. Que nós possamos nos concentrar verdadeiramente no Seu Espírito, na Sua presença, Pai. E debruçarmos com o nosso coração diante da Sua Palavra, Pai. No nome de Jesus, eu peço que o Senhor visite cada pessoa na sua casa, no seu lar, que nos assiste ao vivo nesse momento. E que eles sejam inundados por um conhecimento novo do Senhor, Pai. Que no nome de Jesus a história e a vida desses homens que nós vamos ouvir hoje, nesse tempo, seja um tempo onde a gente possa crescer em graça, em conhecimento, em sabedoria, Pai. No nome de Jesus, Pai, nós te agradecemos, nós te pedimos, esteja conosco nesse momento. Amém. Continue com seus olhos fechados. Que a gente possa nesse momento buscar uma adoração mais profunda também a Deus, ao nosso Pai, ao nosso noivo, ao Espírito Santo. Que nós entendamos que o dia mais aguardado para a gente é o dia que nós vamos encontrar Jesus. Que o seu coração arda de vontade de encontrar Jesus, de dar um abraço nele. Quão gostoso é dar um abraço numa pessoa querida. Imagina você dando um abraço em Jesus. Então é por isso que nós temos clamado Maranata. Vem Jesus, vem Jesus. E nosso coração tem que arder por esse dia. Nesse momento, comece a falar com Ele. Comece a você falar com Jesus. Jesus, eu quero muito encontrar com você, Jesus. Mas eu também quero que a minha família encontre com você, Jesus. Eu quero, Jesus, fale com Ele nesse momento. Adore a Jesus.
Ah, Jesus, nós ansiamos pela Tua presença, nós ansiamos pela Tua vinda, Jesus. Vem, vem e traz essa revelação a nós, que nós possamos aguardar ansiosamente esse dia e caminhar dia a dia, como se hoje fosse o dia tão aguardado que vamos te encontrar, Jesus. Ah, maravilhoso Rei, amado das nossas almas, te amamos, Jesus. Nós, como a tua noiva, te amamos, Jesus. Amado Redentor, maravilhoso Rei, eu amo o precioso dia que virá. Os meus olhos veem o Salvador que reina, poderosamente vindo me encontrar. Ah, Jesus, vem nos encontrar, Jesus. Cordeiro e leão, o príncipe da paz, Messias prometido, Deus Emmanuel, maravilhado estou, pra sempre cantarei. Jesus, o Rei da Glória, tens meu coração. Tu tens meu coração. Tu tens meu coração. Hosana, que vem, tu tens meu coração, tu tens meu coração, Hosana, o Rei, que vem. Ó, se fendesses o céu, ó, se descesses a terra, Maranata, eu te espero. Mais que todas as riquezas, todas as dádivas do mundo, Maranata, eu te espero. Mais que todas as riquezas, oh, nós te ansiamos, Jesus. Nós te queremos mais e mais e mais e mais. És perfeito, Jesus, em todos os teus caminhos. Ei, Jesus, és perfeito, Jesus, em todos os teus caminhos. És perfeito, Jesus, és perfeito, amado noivo. És perfeito, Jesus, em todos os teus caminhos.
Jesus, em todos os teus caminhos. Ó, se fendesses o céu agora, ó, se descesses a terra, Maranata, eu te espero. Mais que todas as riquezas, todas as dádivas do mundo, Maranata, eu te espero. Ó, se fendesses os céus, ó, se descesses a terra, Maranata, eu te espero. És perfeito, Jesus, em todos os teus caminhos. Declare isso pra Ele. És perfeito, Jesus, em todos os teus caminhos. Feche os seus olhos e abra o seu coração e fale com Ele, cante a Ele, abrace Ele agora nesse momento. Ah, solte-se nos braços de Jesus, porque um dia o veremos face a face. Ah, Jesus, Maranata, Maranata, vem, Jesus. Nós queremos te ver cada vez mais. És perfeito, Jesus, todos os teus caminho. És perfeito, Jesus, todos os teus caminhos. És perfeito, Jesus, tu és perfeito, Jesus, te amamos, amado, e desejamos a tua vinda. Aplauda bem forte a Jesus. Glória a Deus. Glórias a ti, Senhor Jesus. Nós te amamos. E nós ansiamos pela tua vinda, Jesus. Maranata, Jesus. Maranata, Jesus. Amém. Glória a Deus. Amém, glória a Deus. Pode se assentar nesse momento. Esse tempo agora, onde nós adoramos o Senhor, nós prestamos o nosso louvor, a nossa adoração para Ele, nós vamos continuar fazendo isso nesse momento, adorando o Senhor com as nossas ofertas, com os nossos dízimos, né? No entendimento de que isso é uma adoração prestada ao Senhor, de que tudo que nós temos é dEle e que nós só estamos devolvendo aquilo que Ele nos deu. Amém? A gente tem esse costume aqui na nossa casa, então se você está nos visitando pela primeira vez, não se sinta constrangido, né? É um momento de família, mas se você quiser nos abençoar esse momento com a sua oferta, nós cremos que o Senhor irá honrar muito o seu coração. Amém? A gente vai agora, as maquinetas, ela vai estar ali atrás. Se você quiser ofertar no cartão, e o gasofilácio vai passar aqui em vocês. Não precisa se levantar, pode ficar em paz.
E se você quiser ofertar online, o QR Code está aí na tela, o Pix também está aí, então é só você ofertar aí de maneira online. Amém? Hoje, né, então, a gente está iniciando essa nova série, está iniciando esse novo estudo que a gente vai ter aqui, que chama Heróis da Fé. E eu queria incentivar você a prosseguir, você que está aqui no templo e que vai prosseguir no estudo, e você que está acompanhando de maneira online, né? Vão ser algumas semanas estudando Heróis da Fé. Então, permaneça, sabe? Eu creio que essas histórias vão abençoar muito a sua vida. Amém? Amém, gente? Amém. Glória a Deus. Eu queria convidar todo mundo agora que vai participar dessa linha do Foundation e que já ofertou, e a gente vai se reunir lá do lado. Se você que vai participar do Foundation e quiser ir para lá, ali junto com o Douglas ali, para iniciar a primeira aula. E eu queria chamar a Vanessa aqui para a gente iniciar o nosso estudo, Heróis da Fé. Glória a Deus, quem está animado aí? Amém? Eu creio que Deus vai usar poderosamente a vida da Vanessa. Amém? Estenda suas mãos para cá. Vamos orar pela Vanessa, abençoar ela. Amém? Pai, no nome de Jesus, nós estamos diante de você e nós queremos te agradecer pela vida da sua filha amada, e nós queremos te pedir, Pai, que ela seja a boca sua aqui, Senhor. Que no nome de Jesus ela fale aquilo que está no seu coração, que ela possa ser usada poderosamente por você para abençoar os nossos corações nessa noite, Pai. No nome de Jesus, guia ela em toda a verdade, Pai. Nós te agradecemos. Amém. Glória a Deus. Obrigada, filho. Glória a Deus. Boa noite. A paz do Senhor Jesus. Eu quero pedir para que vocês venham para cá, para o centro, para a gente ficar mais juntinho. Se você está aí desse lado e quiser sentar para cá também, fica à vontade. Para a gente ficar mais próximo, para ficar mais fácil da gente interagir. Eu estava pensando hoje à tarde que, como vinha várias pessoas para a aula do Foundation, né, que a gente está começando, eu falei, acho que não vai sobrar ninguém aqui, eu vou falar direto para a câmera de novo, que é muito difícil. Mas graças a Deus que você está aqui, a gente está muito feliz de iniciar esse ano, mais um ano na presença do Senhor e aprendendo dele, que é isso que mais importa, é a gente crescer no conhecimento e na graça do nosso Deus. A Bíblia diz para nós fazermos isso, para nós buscarmos ao Senhor enquanto se pode achar. E graças a Deus por esse tempo, porque nós podemos achar o Senhor, e melhor do que isso, nós podemos ser achados por Ele. Amém? Então é um prazer ter você que está aqui conosco, online, talvez é a sua primeira vez aqui no nosso Lab. O Lab é o nosso Lendo a Bíblia, nós vamos estudar as Escrituras. Porém, especificamente, durante esse primeiro mês do ano, nós vamos estudar a vida de alguns heróis da fé, mas não heróis da fé registrado nas Escrituras. Nós vamos estudar heróis da fé da nossa atualidade. E vamos dizer atualidade aí da história da igreja, ok? Porque nesses últimos anos, vários homens de Deus foram sinalizados com holofotes. Deus permitiu que pessoas trouxessem relações novas com Deus, direções novas de Deus, e nós precisamos observar as atitudes dessas pessoas, observar a vida dessas pessoas, para que nós possamos imitá-los. Assim como Paulo disse, olha, pode me imitar, porque eu estou imitando a Cristo. Esses homens que nós vamos falar aqui, nós temos testemunho de que eles realmente imitavam Jesus e que nós também podemos imitá-los. Então eu quero convidar você a abrir seu coração. Nós vamos estudar a história da vida da pessoa, então tenha um pouquinho de paciência que nós vamos caminhar aí pela vida de homens importantes e depois nós vamos fazer uma aplicação para as nossas vidas hoje, amém? Você está pronto? Feche seus olhos, eu quero orar mais uma vez. Papai, nós queremos nos apresentar a Ti, Deus.
Nós queremos nos apresentar a Ti crendo que o Senhor tem algo precioso para nós nessa noite. Há uma porção especial do Teu Espírito para nós. Deus, nós não estamos aqui apenas para ler, apenas para ouvir ou apenas para falar algo sobre alguém. Nós estamos aqui, Pai, para conhecer aquilo que o Senhor já fez e aquilo que o Senhor continua fazendo e aquilo que o Senhor ainda vai fazer. Pai, nós estamos prontos, nós desejamos isso, nós queremos o avivamento que nós vamos compartilhar hoje aqui. Nós queremos para nós, Jesus. Fala conosco, em nome de Jesus. Amém. Nós vamos começar falando sobre a vida de Jonathan Edwards. Jonathan Edwards nasceu nos Estados Unidos no ano de 1703. Então, lá onde os Estados Unidos ainda eram colônias, ainda não eram os Estados Unidos da América conhecido hoje, eram várias colônias que vieram, então, da Europa ali para aquela região. E Jonathan Edwards nasce em 1703, nessa colônia dos Estados Unidos. Ele vem de uma família puritana da Inglaterra, essencialmente calvinista. O seu avô era pastor, o seu pai era pastor, e ele era o único filho de 10 irmãos no total, o único menino. As outras, todas 9 irmãs, eram meninas. E ele já era um menino que despontava desde pequeno. Então eu vou contar aqui para você algumas coisas para você ter noção de quem era Jonathan Edwards. Com 7 anos, a criancinha já aprendeu a falar latim. Imagina, latim, que é super tranquilo, uma língua super fácil de aprender. Jonathan Edwards, com 7 anos, já aprendeu a falar latim. Com 10 anos, ele escreveu um artigo sobre a imortalidade da alma. Imagina a profundidade desse menino com 10 anos. Com 12 anos, ele escreveu um artigo sobre aranhas voadoras. Aqui a gente faz um parênteses, porque parece engraçado. O que tem a ver falar que o menino escreveu um artigo de aranhas voadoras? O que isso identifica para a gente? É que, na verdade, você vai ver no decorrer da história de Jonathan Edwards que ele observava e admirava a beleza de Deus na criação. Então, desde pequeno, ele, com esse documentário que ele fez das aranhas, ele já estava observando a grandeza de Deus e a perfeição de Deus na criação. Com 13 anos, então, ele entra para a Universidade de Yale. Na verdade, naquela época, para você entrar para a universidade, você só precisava saber o grego e o hebraico. E ele, com 7 anos, já sabia latim. Com 13, ele já sabia o grego, ele já sabia o hebraico. E ele entrou na universidade com 13 anos. Então, o menino era prodígio. Com 15 anos, ele fez, então, um relato sobre a sua conversão. Como você ouviu, obviamente você já entendeu que ele nasceu numa família cristã, porque se o pai era pastor, o avô era pastor, então ele foi ali fundamentado com os princípios cristãos. O que muitos deles daquela época, para muitos deles acontecia, porque naquela região, normalmente, todos eles já conheciam o evangelho, já vinham então de uma cultura de cristianismo e eles eram fundamentados desde criança na palavra. Só que, como todos nós, filho de crente não é crentinho, a gente precisa ter um encontro com Deus. E aí, aos 15 anos, ele relata a beleza que aconteceu na sua conversão. Então, ele estava na universidade e ele teve uma experiência interior admirando a beleza de Deus. E com 15 anos, então, ele encontra com esse Deus soberano, com esse Deus pessoal, e a vida dele começa a ser transformada. O que eu falei para vocês no começo sobre ele ser calvinista, ele já tinha, então, dentro da sua formação teológica, a soberania de Deus. Mas ele encontra com Deus na sua pessoalidade. E ele consegue, então, achar o equilíbrio da soberania de Deus com a pessoalidade de Deus. Então, Deus é todo-poderoso, soberano, decide tudo, inatingível, mas ao mesmo tempo ele me ama, ele me resgatou, ele me alcançou. E Jonathan Edwards faz esse equilíbrio de uma forma tão espetacular que a vida dele começa a ser transformada aos 15 anos. Com 19 anos, então, ele escreve as suas firmes resoluções. Você pode encontrar esse livro que fala as firmes resoluções da vida de Jonathan Edwards. E são coisas assim do tipo, o que eu quero para o meu próximo ano? O que eu quero para a minha vida? Então, com 19 anos, ele escreve coisas do tipo assim, ó, vou ler para vocês, aspa aqui para ele. Resolvi que farei tudo aquilo que seja para a maior glória de Deus, para o meu próprio bem, para o meu proveito e agrado, sem nunca levar em consideração o tempo que isso exigirá de mim,
seja agora ou pela eternidade afora. Eu resolvi que farei tudo o que sentir ser o meu dever, que traga benefícios para a humanidade em geral, não importando quão grandes sejam as dificuldades que eu terei de enfrentar. Ele, com 19 anos, já entende a missão dele dentro do mundo. E ele não vai medir esforços para servir ao próximo, para servir à humanidade, como ele relata aqui, não importando o que isso custe para ele. Então, com 19 anos, ele já passou pela conversão, ele já foi transformado pelo Espírito Santo, e agora ele define a sua firmeza de fé e aquilo que ele vai fazer com isso que aconteceu dentro dele. Então, ele começa a trabalhar como professor, ali assistente na universidade, por 2 anos, e então ele decide ir para Boston e pastorear uma igreja de modo assistente lá em Boston. Como a gente sabe que o avô dele era pastor, chegou uma fase que o avô decidiu chamar ele de lá de Boston e falou: ó, Jonathan, vem para cá, que eu quero que você fique como meu assistente aqui na nossa comunidade em North Hamilton, lá nos Estados Unidos. Então ele vem para pastorear a igreja junto com o avô dele. Para você ter uma noção, ele se prepara 13 horas por dia para pregar o sermão do domingo. Parece assim muito, né? Mas era o costume deles na época, era o tempo de trabalho deles. Ele sentava e ele se dedicava nas escrituras, nas leituras complementares para preparar o sermão do domingo. E aí, aos 24 anos, ele se casa com a Sara e eles têm um lindo casamento. Relatado na história dele, que ele tinha os momentos do final da tarde, ele sempre passeava com a esposa dele a cavalo para observar a beleza de Deus, para observar a criação junto com ela. Então, eles tinham um casamento que era um exemplo para as outras pessoas ali da comunidade. Então, em 1741, ele foi convidado para pregar o tão famoso sermão Pecadores nas Mãos de um Deus Irado. Eu até cheguei a comentar no ano passado, quando a gente estava estudando Romanos, que nós estudamos Romanos do capítulo 1, onde nós temos a clareza de que Deus é um Deus todo-poderoso, que um Deus está irado, ele vai derramar a sua ira sobre os homens. E aí eu citei esse sermão de Jonathan Edwards, que foi um sermão muito impactante. Provavelmente você já deve ter ouvido falar desse sermão e já deve ter ouvido falar de Jonathan Edwards a partir desse sermão. Mas, na verdade, esse sermão é só um fiozinho do que ele ajudou a contribuir para a história da igreja, e nós vamos chegar lá. Mas só fazendo um parênteses aqui, esse sermão foi muito poderoso. Se você nunca viu ou nunca ouviu falar sobre ele, eu quero incentivar você a procurar aí na internet. Tem o livro falando todo esse sermão, tem pregações expositivas a partir desse sermão. Mas, basicamente, ele fala sobre o quanto nós temos que ter a consciência de que nós somos pecadores e merecemos o inferno. E aí ele começa a relatar tudo que o homem fez de ruim, tudo que o homem é na sua essência, e que ele não merece o amor de Deus, que ele não merece o perdão de Deus. E conforme ele vai pregando essa mensagem na igreja, a igreja é acometida de um temor tão grande diante do Senhor, que as pessoas começam a se colocar embaixo das cadeiras, a se jogar no chão, a começar a confessar pecado, e ele nem consegue terminar o sermão de tão poderoso que é aquele momento onde as pessoas têm a concepção real de quem elas verdadeiramente são. E aqui, fazendo esse parênteses, eu quero que você pense nisso. Você já teve noção do quão Deus foi bom com você? Do quão Deus foi perdoador, o quanto nós não merecíamos isso, o quanto nós merecíamos estar presos no pecado e o Senhor nos resgatou. Isso faz toda a diferença no como a gente se relaciona com Deus. A partir do momento que eu tenho noção de quem eu realmente sou, eu entendo como eu dependo de Deus e eu busco Ele mais e mais a cada dia. Porque eu sei que pelas minhas próprias forças, pela minha própria humanidade, o meu destino é o inferno. Mas pela graça e pela misericórdia dele, eu sou alcançada, eu sou renovada, eu sou perdoada e eu sou transformada numa filha amada do Pai. Isso precisa mexer com você. E aí, estudando a vida de Jonathan Edwards, eu percebo que as ondas de avivamento que ele viveu perpassam pela consciência que ele tinha de pecado.
E eu acho que para nós, hoje, que estamos buscando ansiosamente o avivamento, que estamos crendo que Deus vai se mover, que Deus vai se manifestar com poder, a primeira coisa que a gente precisa fazer é ter consciência de pecado. Primeira coisa que a gente precisa fazer é abandonar a nossa vida de pecado e viver uma nova vida com Cristo. Não é vir para a igreja de domingo, não é vir aqui levantar a mão e cantar algo para Jesus, não. É realmente entender que eu preciso ser transformada no mais íntimo do meu ser. E eu digo isso com muito temor. Digo isso com muito temor, porque é muito importante. Se nós queremos ver o agir sobrenatural de Deus em nós e através de nós, isso precisa partir da nossa consciência de pecado. E eu não estou falando isso para você ficar com medo de Deus. Muito pelo contrário. Deus sabe quem você é. Deus sabe que você, por você mesmo, não tinha futuro nenhum. Mas Ele escolheu nos amar quando nós ainda éramos pecadores. E isso é maravilhoso. E isso precisa mexer conosco. Isso precisa ser pregado em nossos púlpitos. Isso precisa ser proclamado nas nossas igrejas com força. Nós somos pecadores, mas o Senhor nos amou, nos resgatou. E agora, como filhos perdoados, nós temos acesso ao trono do Senhor novamente. E nós podemos nos relacionar com Ele e nós podemos pedir para Ele, então vem Jesus, transforma o meu interior, transforma o meu exterior e faz aquilo que o Senhor quer fazer em mim e através de mim. E é isso que aconteceu naquela época, é isso que aconteceu naquele lugar. E aí basicamente vai perpassando por toda a comunidade aquele avivamento que aconteceu ali naquela igreja onde ele pregou aquele sermão. Alguns historiadores não usam a palavra avivamento para aquilo que Jonathan Edwards viveu, né? Eles chamam de despertamento. Porque o que acontecia? Como basicamente toda a cidade era cristã, então quando vinha uma onda de avivamento como essa, assim, eles chamavam de despertamento porque as pessoas despertavam para a realidade de quem eles eram e aí eles se arrependiam e isso implicava em mudança de vida cotidiana. Então eles vinham com uma onda de Deus que despertava eles para o arrependimento e aí o avivamento, o derramar do Espírito vinha de uma forma sobrenatural e eles então eram transformados no seu dia a dia. Era isso que acontecia naquelas comunidades, porque como eles tinham nascido num lar cristão e nos seus fundamentos eram cristãos, a maioria das igrejas eram frias, eram igrejas que era sempre o mesmo cultinho que eles iam lá para bater o cartão de domingo. E quando vem essa concepção de que realmente nós precisamos de Deus, a gente não está ali para passar um tempo com Ele, aí o povo começa a ser transformado. Então, basicamente ali, as igrejas eram tomadas por essa onda, por esse despertar de avivamento que aconteceu a partir da vida de Jonathan Edwards. E aí um marco a partir disso que nós relatamos do sermão, né, dos pecadores nas mãos de um Deus irado, ele vem, o pessoal entende, se arrepende, o Espírito Santo se manifesta e passa um tempo e esfria de novo. E aí, o Jonathan Edwards não entende, por que que o avivamento vem e vai, eu quero manter. E ele é chamado de o teólogo do avivamento por isso, porque ele queria uma constância de avivamento. Ele queria viver sempre aquela onda sobrenatural do Espírito. E aí, então, acontece algo na comunidade dele. Um jovem, inesperadamente, morre. Uma coisa que ninguém estava esperando, era uma pessoa muito jovem. E ele, então, aproveita essa situação inesperada para pregar aos jovens. E a pregação dele é essa. O que você tem feito da sua vida? A vida é muito curta para você gastar ela com outras coisas que não seja se dedicar a Deus e ter a sua satisfação somente nele. Então, mais uma vez, a igreja tinha se esfriado. Mais uma vez, a igreja tinha esquecido. A igreja estava só batendo cartão de domingo. E aí, então, ele aproveita uma situação bem triste daquela comunidade e ele começa a trazer de novo um despertamento. Gente, o que vocês estão fazendo com a vida de vocês? Olha aí, esse jovem, a gente achou que ele ia ter um tempão para viver e de repente a vida dele é ceifada. O que que você está fazendo com a sua vida? Você precisa ter sua satisfação em Deus. E aí, a partir disso, os jovens daquela comunidade foram tocados de uma forma tão intensa por Deus que eles começaram a fazer fila no dia seguinte, no escritório do Jonathan Edwards, para confessar pecado.
Uma prática que nós não temos mais hoje aqui na Igreja Cristã Evangélica é confissão de pecados. Porque a gente acha que isso é coisa de igreja católica. Ah, tem que ir lá confessar para o padre. Não é... Gente, ninguém aqui está falando que confessar pecados uns para os outros traz perdão. E nós sabemos isso, que perante as Escrituras, quando nós confessamos o nosso pecado ao Senhor, Ele é fiel para perdoar os nossos pecados e nos restaurar de toda iniquidade. Mas a Bíblia também diz que quando nós confessamos os nossos pecados uns aos outros, nós somos curados. E essa cura traz cura para outras pessoas também. E foi isso que começou a acontecer lá. Eles começaram a ir até o escritório de Jonathan Edwards para confessar os seus pecados. Jovens começaram a escolher estar na igreja em todos os períodos. Eles escolheram deixar as atrações da época, os teatros. Os jovens não iam mais, eles iam para as igrejas porque eles queriam ter tempo de oração. Os jovens começaram a parar de ir para ter reuniões, para se embebedarem. Eles começaram a ir para as reuniões de oração. E eles começaram a buscar a Deus. E sabe o que aconteceu? De novo veio esse despertamento do Espírito sobre eles, a partir do arrependimento. O que Jonathan Edwards fixa para nós é que existe um passo primordial para a gente dar, para que a gente busque e deseje o avivamento. É arrependimento. E mais uma vez, aquela geração é tomada pelo despertamento do Espírito. E dessa vez, a porção liberada pelo Espírito, ela é mais intensa no físico. Eu quero fazer aqui um parênteses para vocês. É lógico, pessoal, que aqui eles estavam vivendo um contexto de uma comunidade que todos se conheciam, ok? Mas, se vocês já experimentaram um culto avivado, tem gente que grita, tem gente que pula, tem gente que se joga no chão. E isso, muitas vezes, incomoda algumas pessoas. E não era diferente naquela época. E como eles se conheciam, por ser uma comunidade pequena, então eles ficavam, ó, fulano, olha o que fulano está fazendo, está gritando, isso não é de Deus. Imagina, por que grita desse jeito? Por que se joga no chão? Por que dá um trimelique e tal? E aí aconteceu uma crise no meio do avivamento. E o que eu queria dizer para você é que muitas vezes a gente acha que o avivamento, quando vem, ele vem de uma forma perfeita, ele vem de uma forma maravilhosa e tudo que acontece é glorioso. E Jonathan Edwards retrata para a gente que não, que o avivamento acontece no meio de pessoas que são normais, de pessoas que são pecadoras e de pessoas que muitas vezes são mais emocionais do que espirituais. E isso aconteceu naquela época. Só que o que Jonathan Edwards faz? Naquele momento, há uma divisão. Dois grupos se divergem ali em opiniões sobre aquele avivamento que estava acontecendo. Um grupo, chamado de Velhas Luzes, acham que toda essa emocionalidade que estava acontecendo ali, essas sensações no corpo, de dar uns trimeliques, de dar uns gritos e tal, de chorar copiosamente, eles achavam que era tudo coisa da carne, que não era ação do Espírito. E o pessoal das Novas Luzes, que era o outro grupo, já achava que sim, Deus podia se manifestar dessa forma poderosa e dessas formas intensas no físico das pessoas, que era a ação do Espírito, desde que, quando a pessoa se levantasse desse mover do Espírito, houvesse uma transformação de caráter. Como eles se conheciam, dava para fazer esse filtro. Só que o que acontecia, gente? Obviamente, tinha gente que levantava do trimelique e continuava fazendo as coisas que não podia. Continuava falando mal dos outros, continuava mentindo, continuava pegando as coisas e não devolvia. E aí deu essa crise na comunidade. Só que Jonathan Edwards se posicionou a favor das Novas Luzes. Ele disse assim: olha, eu conheço alguém que chorou, gritou, caiu e teve uma vida transformada. Então não é porque um ou dois, ou 50, ou 100, não tiveram a vida transformada, que não foi ação do Espírito. Se aquele que chorou, que gritou, que se jogou no chão, levantou com um caráter transformado, a ação do Espírito estava ali. E naquele que não aconteceu isso, não era ação do Espírito, era simplesmente a carnalidade da pessoa. E ele conseguiu trazer esse equilíbrio. O Jonathan Edwards é chamado de pastor do avivamento por isso. Porque ele conseguiu trazer o equilíbrio para a comunidade não desprezar aquilo que estava acontecendo. Ele falou: olha, nós estamos vivendo algo especial de Deus. Não vamos deixar a nossa carnalidade tomar conta. Mas eu também não vou deixar os críticos me privarem de viver algo no Espírito.
Jonathan Edwards era super reservado. Diz a história que ele era um cara bem alto, magro, assim, que ele fazia muito jejum e que ele era muito sério. Então, provavelmente, ele nunca teve essa experiência de dar uns aí no espírito. Mas o que ele relata no seu livro sobre as experiências do avivamento é de uma mulher que chorou, gritou, caiu e se levantou com a vida transformada. E essa mulher, dizem os historiadores, que era a esposa dele. Como eu comentei com vocês, eles tinham um casamento muito bom, eles tinham uma vida como casal, como modelo para toda a comunidade. Porém, Sara, que era a esposa dele, tinha ali as suas debilidades como mulher. Ela tinha ali uma invejinha. Sabe uma invejinha? Conta a história que teve uma vez que Jonathan Edwards tinha ido pregar numa outra igreja e o pregador daquele dia era um pregador ali da comunidade, que não era o esposo dela, e ele pregou um sermão muito bom e aí as pessoas elogiaram ele. E aí ela ficou morrendo de raiva. Ela mandou o marido voltar logo porque a comunidade tinha gostado muito do outro pregador que estava lá. Então ela tinha um probleminha ali no caráter dela de inveja e tal. E aí conta, né, a história que quando veio esse avivamento, onde o Espírito se manifestou de maneira poderosa, dizem os relatos que ela até teve experiência de levitar, assim, sabe? Que tipo, o Espírito Santo tirava ela do chão e ela tinha ali comoções do Espírito, que ela chorava e que depois ela levantava e começava a cuidar da casa, a cuidar dos filhos e ela começou a ter a vida transformada no seu testemunho. Quando aconteciam as situações que a comunidade sabia que ela já tinha dado um deslize, quando ela de novo vivenciava aquelas situações, ela tinha sido transformada. Então toda a comunidade experimentou ali, através da vida dela, que realmente o avivamento estava acontecendo. Porque o avivamento não era só aquela experiência física, que é muito legal. Ela estava gerando transformação de vida. E aí então Jonathan Edwards faz esse relato sobre esse avivamento que eles estão vivendo. Ele não cita o nome da esposa, mas ele cita então que ele conheceu pessoas que viveram isso no Espírito e que sim foram transformadas e que por isso ele validava aquele avivamento. E ele começa a escrever essas cartas contando e começa a enviar para as outras comunidades. E ao lerem essas cartas, essas comunidades que estavam lendo em outros lugares começam a ser impactadas, começam a ser tocadas por aquilo que estava acontecendo lá na comunidade de Notville, e eles ficam encantados com aquilo que Deus estava fazendo, e eles começam a buscar, eu também quero, e de repente, aquilo que estava acontecendo só na comunidade de Jonathan Edwards começa a pipocar por todos os Estados Unidos, pelo relato que ele tinha feito da experiência que eles estavam vivendo com Deus. E aí, então, em 1750, aquele fervor estava tomando mais uma vez a região da onde ele estava. E mais uma vez, o fervor se apagou. E Jonathan Edwards relata que o avivamento, o despertamento, ele vinha de uma forma intensa, mas o povo simplesmente deixava com que aquilo se apagasse. E aí ele fala, eu preciso ter a convicção de que o que está acontecendo aqui realmente é do Espírito. E ele começou a buscar em Deus a clareza do que estava acontecendo nos avivamentos que eles estavam presenciando. E aí ele escreve o livro Afeições Religiosas. Afeições Religiosas é um livro que Jonathan Edwards escreve para dizer ali sinais de que aquilo que ele estava vivendo não tinha nada a ver com o avivamento e aquilo que ele estava vivendo sim tinha a ver com o avivamento. Ele fez uma distinção de 12 verdades que não tinham nada a ver com o avivamento e de 12 verdades que tinham a ver com o avivamento. E ele faz esse registro com base teológica de que sim, as nossas experiências com Deus podem sim evidenciar que o Espírito Santo está trabalhando, está transformando, está invadindo o coração das pessoas. E aí eu queria passar para vocês algumas observações que ele fala a respeito do avivamento. Uma delas ele fala assim, a obra extraordinária do Espírito reverte situações estagnadas da igreja. Então, a primeira coisa que a gente observa ali, que ele relata, que houve, é que quando o Espírito Santo vem, a igreja é transformada. A igreja que estava ali paradinha, morninha,
ela é reavivada, ela é empurrada pelo Espírito para sair da estagnação e ir então ao encontro da beleza de Deus e das coisas que Deus quer realizar. A segunda coisa é que a igreja que participa do avivamento, ela expressa a glória de Deus. Então, a vivência das pessoas era expressar Deus em tudo aquilo que elas faziam. Então, não era simplesmente estar de domingo na igreja experimentando um mover. Era na segunda-feira, na onde eles estavam servindo, o Espírito Santo agindo através da vida deles e expressando a glória de Deus através da igreja. A terceira coisa que evidencia o avivamento para Jonathan Edwards é o derramar abundante do Espírito. Nós, com certeza, com muitos anos na igreja, já experimentamos porções do Espírito, né? Você talvez já participou de um acampamento de carnaval quando você era jovem, adolescente, e você já ficou lá babando, chorando muito na presença de Deus, coisa muito boa, mas passou. E aí você vem para o culto de domingo e parece que você não consegue sentir a mesma coisa. Mas Jonathan Edwards vai falar para a gente que o avivamento traz um derramar abundante do Espírito progressivamente nas reuniões. O que ele relata é que não foi assim um boom, uma noite só, e aí eles ficaram desfrutando. Ele fala que progressivamente, reunião a reunião, a presença do Espírito era derramada mais um pouco, e mais um pouco, e mais um pouco. E aí eu fiquei empolgada, porque eu não sei você, mas todas as vezes que eu penso sobre o avivamento, eu achava algo assim muito extraordinário. Eu ouvia, por exemplo, relatos da Rua Azusa e relatos de avivamento extraordinário, e eu pensava, Deus, quando que isso vai chegar aqui? Nem sei se vai chegar aqui isso. E aí, quando eu li os relatos dele, e ele falando que progressivamente, culto após culto, a presença de Deus, o derramar do Espírito era cada vez mais abundante, eu falei, é isso? Dá para acontecer aqui na minha comunidade, dá para acontecer aqui a partir da família Jesus Cop, e incendiar as outras igrejas nessa cidade, incendiar as igrejas das nações. Agora que o Senhor nos deu a possibilidade de estar aí online, eu não sei aonde você está nos assistindo, mas eu creio que o Espírito Santo pode fluir através dessas ondas e chegar aí onde você está, na sua comunidade, através de você, um derramar abundante do Espírito. Esse é o meu desejo e eu gostaria muito que você compartilhasse desse desejo comigo. Você compartilha desse desejo comigo? Levante sua mão e diga assim, eu quero mais e mais do Espírito Santo. Esse é o nosso desejo. A quarta coisa que ele fala que evidencia o avivamento é consciência de pecado. Como nós falamos aqui, nada vai acontecer se nós antes não tivermos consciência de quem nós somos e do quão pecadores nós somos e do quanto nós precisamos da misericórdia e da graça de Deus. E a quinta coisa, ele fala assim, a igreja fica mais alegre e mais amorosa uns com os outros. Nós precisamos celebrar, o nosso Deus vive, o nosso Deus reina, o nosso Deus já venceu e nós precisamos nos alegrar com essa alegria. É essa alegria do Senhor que é a nossa força. E é isso que nós precisamos nos apegar. Houve então ali aquela divisão, aquele dualismo de pensamento, mas aqueles que estavam conectados com o Espírito não deixaram a chama apagar. O que aconteceu, Jonathan Edwards relata que por mais que, mais uma vez, a onda tinha vindo e tinha paralisado, depois vindo de novo e paralisado, alguns da comunidade experimentaram a constância do avivamento, porque era uma conversão genuína. Então, eles eram progressivamente sendo alcançados por Deus, transformados por Deus, e mais um pouco de graça e mais um pouco de misericórdia, e isso não acabou para algumas pessoas. E aí, tinha ali dentro da comunidade, e isso muitas vezes é o que acaba esfriando, né, o agir vigoroso do Espírito, é que tem uma galera que mede a espiritualidade pelo conhecimento. Então é a galera que fica pensando tudo na mente. Ah, se não está falando nenhum texto bíblico, então eu não vou ouvir. Porque se você percebeu, eu ainda não abri as escrituras, e talvez eu nem abra, se não der tempo, eu nem abro as escrituras hoje. Mas para aquelas pessoas, se não houvesse um compartilhar de conhecimento das escrituras, isso não era avivamento. Para outros, com a
a espiritualidade era medida a partir do quanto você chorava na presença de Deus. Então, se você viesse para o culto e você não chorasse, então você não era espiritual, você não tinha sentido o Espírito Santo. E para outros ainda mediam a espiritualidade pelo quanto você ajudava os pobres, que era a galera que era à vontade, né? Tinha o ímpeto de ajuda. Então tinham três ali mentalidades: a galera que só prezava por conhecimento, a galera que só prezava por emoção, chorar e se derramar na presença de Deus, e a galera que só se preocupava com a ação da igreja de justiça social. E aí o que Jonathan Edwards fala pra gente no livro de Afeições Religiosas, ele fala o seguinte: a gente precisa de um equilíbrio como igreja. A igreja precisa sim do conhecimento teológico baseado na palavra e solidificado na palavra, sim. Mas a igreja também precisa se dedicar e ter afeições por Cristo e chorar na presença dEle, se alegrar na presença dEle e pular na presença dEle e se prostrar na presença dEle. E a igreja também precisa da sua justiça social efetivamente acontecendo. Nada pode ser negligenciado. E a igreja do avivamento tem essa característica. É uma igreja muito embasada e solidificada no conhecimento das verdades do Evangelho. Mas é uma igreja que vive intencionalmente a vida pronta no Espírito. E é uma igreja que não se esquece daqueles que o Pai pediu para nós não nos esquecermos. É isso que nós precisamos buscar como igreja. E se você está aqui, e se você é membro da família de Zascope, você sabe que nós temos buscado isso. Ainda não alcançamos tudo que gostaríamos, mas nós estamos nesse caminho e nós vamos percorrer esse caminho até que o Espírito Santo venha a ser derramado sobre nós de maneira abundante. Você está pronto? Oh, meu Deus, eu quero incentivar você, eu quero incendiar o seu coração. Ele vai dizer assim para nós: olha, existem alguns sinais que não são confiáveis, que a obra realmente foi feita pelo Espírito. Veja que ele não diz que isso é sinal do diabo, ok? Ele diz que são sinais que não podem afirmar que o que aconteceu com a pessoa que evidenciou aquele sinal foi tocado pelo Espírito. Ele vai dizer assim: afeições religiosas, ao mesmo tempo, necessariamente não revelam a ação do Espírito. Então, o que ele vai dizer? Por exemplo, a pessoa sentiu ali um tremor nas mãos, sentiu palpitação no coração e chorou. Isso não significa que é a ação do Espírito. Você provavelmente conhece alguém que já veio na igreja, que chorou, mas que no dia seguinte não queria nem mais saber de Jesus. Okay? Então, o que ele diz é que quando a ação do Espírito ela vem sobre a pessoa, ela transforma a pessoa. Então, não é só uma sensação no corpo. Okay? Não é só chorar no culto. Não é só louvar intensamente emocionado. Não é só ficar mal porque não sentiu o que todo mundo está sentindo. Isso não evidencia que a pessoa está sendo tocada pelo Espírito. Também não evidencia pessoas que têm comoção de ajuda aos pobres, também não significa que ela é tocada pelo Espírito. Como diz, né, tem várias pessoas que vão para o inferno dando dinheiro aos pobres, porque isso não salva ninguém. Então ele vai dizer para nós: olha, esses sinais que eu relatei aqui para você, não é que é uma obra da carne ou é do diabo, mas não é uma garantia de que é uma ação do Espírito. O que é, então, uma ação do Espírito? Quais são os sinais confiáveis da obra do Espírito? Ele vai dizer assim: olha, nasce, então, uma habitação para o Espírito Santo. Então, aquela pessoa é transformada ao ponto do Espírito Santo poder realmente habitar nela. É como se trocasse o motor do carro. Ok? Então, eu tenho um carro, ele estava funcionando de um jeito, com aquele motor tudo estragado, e aí, então, eu tenho a presença do Espírito Santo, aquele motor é trocado, e então, obviamente, aquilo que vai sendo produzido são obras do Espírito e não mais obras da carne. Ok? Amor a Deus independente de qualquer coisa. Ele diz assim: olha, mesmo que nada estivesse indo bem, a pessoa transformada pelo Espírito continua amando a Deus e concentrado nas excelências do soberano Senhor. Muitas vezes nós, como igreja, somos levados por as circunstâncias que acontecem conosco. Quando está tudo bem, a gente está aqui glorificando de pé e aleluia, glória a Deus. Mas quando acontece alguma coisa que foge do nosso controle e que está desajustado para a gente, a nossa fé parece que dá uma... Fui. Uma diminuidinha,
Aí parece que a gente já não ora com mais tanta intensidade, parece que a gente começa a duvidar do agir de Deus, começa a duvidar do poder de Deus, começa a duvidar da soberania de Deus. Então, se isso aconteceu, é que o Espírito Santo não avivou o seu coração ainda. Você precisa buscar amar a Deus independente de todas as coisas. Outro sinal confiável da obra do Espírito, pessoas que veem a beleza da santidade de Deus. É como se, por exemplo, a gente observasse uma obra de arte. Provavelmente aqui você já foi no museu, ou você já foi em algum lugar onde tinha uma obra exposta e você observou essa obra. Agora, quando vem o instrutor e explica quais são os detalhes da obra, por que aquilo foi desenhado daquele jeito e como aquilo aconteceu, a sua compreensão daquela obra muda, não é assim? É da mesma forma conosco e o Senhor. Quando nós não o conhecemos, nós só admiramos. Mas conforme a gente vai conhecendo, a gente não se cansa de contemplar a beleza de Deus. Nós somos apaixonados por Jesus. Quanto mais a gente conhece, quanto mais a gente admira, mais a gente quer conhecer, mais a gente quer admirar. É ver a beleza da santidade. Santo quer dizer separado. Santo quer dizer distinto, diferente de outros comuns. É como aquela canção que a gente canta, o que é que os anjos veem, que fazem eles se prostrarem, o que é que os anjos veem, que fazem eles cantar santo, separado. O que é que eles veem, você já parou para pensar? A grandeza de Deus. Gente, eu falo isso, o meu coração, ele queima, ele pula, porque eu fico pensando, imagina você diante da presença do Todo-Poderoso e você contemplando a beleza desse Deus. Você não precisa de mais nada. Eu sempre falo isso. Quando Deus fez o que Ele fez na cruz por nós, nós não precisamos de mais nada. Isso já é o suficiente. Se hoje Deus não nos desse mais nada, de nenhum outro recurso, isso já seria o suficiente. É a beleza da santidade do nosso Deus. A gente recebe um outro sentido. A gente tem os 5 sentidos, né, do nosso corpo, olfato, paladar, visão, audição. Mas ele fala que você tem um sentido a mais, um upgrade, né, de uma nova convicção da sua fé. Algo genuíno e que não dá para explicar. Não dá para você dizer, olha, é exatamente assim, eu sinto desta forma. Cada um sente de um jeito, mas é algo tão genuíno que você sabe, é o Espírito Santo. E a palavra de Deus vai dizer que o Espírito de Deus testifica com o nosso espírito que nós somos filhos de Deus. Então é algo que acontece, uma convicção de fé no nosso íntimo, provocado pela ação confiável do Espírito. E a última característica que ele cita aqui, são 12, tá? Eu estou citando algumas só para a gente sentir o que ele relatou. Mas a última que ele coloca é a humildade. Ele vai dizer assim, humildade é a essência da verdadeira espiritualidade. Tudo que eu tenho vem de Deus. Espera-se que uma mudança que afete valores, preferências e prioridades sejam a evidência do Espírito Santo em você. É isso que ele vai dizer, vou repetir mais uma vez. Espera-se que uma mudança que afete seus valores, preferências e prioridades evidenciem o Espírito Santo em você. E hoje, na nossa geração, nós precisamos ser confrontados nos nossos valores, nas nossas preferências e nas nossas prioridades. Se nós desejamos o avivamento, se nós desejamos essa marca poderosa do Espírito Santo, nós precisamos deixar com que Ele transforme os nossos valores, as nossas preferências e as nossas prioridades. Hoje, num meio tão dicotomizado, que você vê tantos absurdos das pessoas com ideologias puxando para um lado, puxando para o outro. Ai, mas você tem que se posicionar aqui. Ai, o que você pensa sobre isso? O que você pensa sobre aquilo? E as pessoas se sentem perdidas. O Espírito Santo é aquele que afeta os nossos valores, as nossas preferências e as nossas prioridades. E nós precisamos submeter a Ele tudo isso. Você não pode ser levado por vento de ideologia, de uma coisa que puxa e fala que você tem que ser assim, outro que puxa e fala, não, é assado, não, porque fulano é assim, você tem que ser também. Senão, gente, a gente precisa calar as vozes externas e ouvir o Espírito. Um Espírito semelhante a Cristo, que
que tem o temor do Senhor, que é equilibrado. Que nós possamos fazer o que Jonathan Edwards fez. Buscar verdadeiramente a conversão genuína e o derramar poderoso do Espírito. Que esse seja o nosso desejo. Que essa seja a nossa busca diária. Que você não desanime. Eu não sei você quanto tempo faz que você está na igreja, que você está ouvindo falar sobre Jesus. Se você já teve experiências como essa que eu relatei aqui, de você sentir algo no seu corpo. Se você já teve uma evidência transformadora no seu caráter do Espírito. Mas eu posso liberar algo sobre você? Jesus tem mais. O Espírito Santo ainda vive e Ele queima dentro do nosso coração. E nós podemos orar, e nós podemos pedir, e nós podemos clamar e Ele vai fazer de novo. E nós precisamos desejar isso. Nós temos falado aqui domingo após domingo, se você está acompanhando, você sabe o quão é verdade que, o que está saindo desse púlpito a respeito da nossa vida transformada na segunda-feira. Nós falamos aqui todas as vezes no domingo, olha, Jesus quer transformar você, quer transformar sua história, quer melhorar sua vida, sim, mas para que você resplandeça a vida dele na segunda-feira. E é isso que o avivamento fez com aquelas pessoas. Eles sentiam algo poderoso aqui no domingo. Eram sensações, sim, no seu físico. Alguns choravam copiosamente, alguns riam, alguns se jogavam no chão. Mas na segunda-feira eram pessoas transformadas. E eu creio que nós vamos atingir esse avivamento aqui na nossa casa. Aí onde você está. Nós cremos que o avivamento vai vir sobre nós. A igreja gloriosa de Cristo vai se manifestar. E eu sou essa igreja. Você é essa igreja? Amém? Glória a Deus. Para finalizar, ele fala assim. Que nós possamos ter uma prática cristã integral. Os afetos da graça levam o cristão a ser prático nas questões do dia a dia. O seu comportamento e a sua prática no mundo são totalmente moldados e dirigidos por Deus. Ele coloca vida santa acima de tudo. Coloca diligência em tudo que faz, para que a sua prioridade nunca tire férias, feita assim constantemente, de forma integral. É isso que Jonathan Edwards filtrou do avivamento que ele viveu. E ele relatou nesse livro Afeições Religiosas. E aí a vida dele termina de uma forma assim, não tão bonita. Quando ele continua ali a pastorear a igreja, há um conflito dentro da igreja que ele estava. Porque pela doutrina, né, que o avô dele seguia, qualquer pessoa podia tomar a ceia do Senhor, desde que estivesse ali na comunidade. E ele, pelas suas convicções, lendo as escrituras, ele não acreditava dessa forma. Ele achava que a pessoa, sim, tinha que ter uma vida transformada por Jesus para poder cear. E aí eles fazem um concílio ali na comunidade e ele é expulso da igreja que ele estava. E aí você pensa assim, poxa, o cara ficou chateado, né? Falou, toma banho, eu estou aqui cuidando desse povo, fazendo as coisas acontecer aqui para esse povo. E agora eles mandam embora. Claro que não. Jonathan Edwards não. Ele entende, ele faz um sermão maravilhoso de despedida. Ele faz um sermão abençoando toda aquela comunidade. E ele então decide fazer missão para os índios nas fronteiras. E ele então deixa a comunidade dele ali debaixo de bênção. Ele libera a bênção sobre aquela comunidade. E ele vai então pregar para os índios. E como eu relatei aqui, Jonathan Edwards era um cara muito intelectual. Um cara conhecido até como um filósofo daquela época. Ele pensava sobre as coisas de Deus, ele pensava sobre a forma humana, ele pensava, né, na sua base teológica, mas quando ele vai pregar para os índios, ele pensa, poxa, não adianta nada eu ficar falando um monte de coisa aqui, os caras não vão me entender. Ele desce a simplicidade do sermão para a objetividade. Vocês precisam ser encontrados por Cristo, porque vocês são pecadores. E vários índios começam a se converter, só que essa breve passagem dele na missão com os índios é interrompida, porque ele faz, então, ali, participa, né, da vacinação contra a varíola, e ele tem uma reação adversa àquela vacina, e ele acaba morrendo com 50 e poucos anos. E todo mundo fala até daquele livro, A Breve Vida de Jonathan Edwards, porque ele morre muito cedo, ele morreu com 55 anos, e ali se encerra, então, o ciclo da vida dele, mas que ecoa de geração em geração por coisas que ele viveu
e deixou escrita e deixou como exemplo para nós. Nós, a nossa geração aqui conhece muito John Piper. Você conhece o John Piper? Você vê o quanto ele fala com autoridade, com sabedoria, para jovens principalmente, do quanto nós precisamos ser santos, do quanto nós precisamos ser satisfeitos em Deus. A essência de John Piper é Jonathan Edwards. Então pensa um cara que viveu só 55 anos, mas que a vida dele ecoa com a voz de Deus, com a graça de Deus, com as verdades de Deus até hoje, até a minha geração, até você que está aqui me ouvindo. Isso é um privilégio para nós. E por isso que nós estamos estudando pessoas como ele. É para que nós possamos nos lembrar que Deus fez, Deus está fazendo e Deus ainda fará. Talvez você pense assim, ah, eu não vi Deus curar ninguém assim, tipo um paralítico na minha frente. Você não viu aqui. Mas você sabe o que está acontecendo pelo mundo? Nosso Deus é onipresente, onipotente, onisciente. Ele pode fazer todas as coisas. Nós não podemos medir a grandeza do Evangelho pela nossa vida. Mas nós podemos fazer com que a nossa vida faça com que o Evangelho se torne grande. Você crê nisso? Eu queria que você se colocasse de pé. E eu queria que você orasse junto comigo agora. Você crê que o Espírito Santo pode descer aqui agora? Você crê? Eu estou com meu coração queimando para a gente orar e pedir para que o Espírito Santo venha sobre nós. Não adianta nada a gente vir aqui estudar a Bíblia, estudar a Bíblia, estudar a Bíblia e a gente não ser transformado, gente. A gente precisa ter mudança de vida. Você precisa ser um esposo melhor. Você precisa ser um pai melhor. Você precisa ser uma mãe melhor. Uma esposa melhor, uma filha melhor. Um funcionário melhor. Para a glória de Deus. Isso é o avivamento. O avivamento vem sim com poder, o avivamento vem sim com choro, com alegria, sim, mas ele vem com transformação, ele vem com arrependimento, e é isso que nós vamos buscar agora. Se você puder se render, fique à vontade, como você quiser, se ajoelhar, levantar suas mãos. Você está na casa do seu Pai, você está diante da beleza de Jesus. Ah, Espírito Santo, nós te desejamos. Nós queremos que essas verdades que nós ouvimos, que aconteceram há tantos anos atrás, na vida desse homem, Pai, tão especial, nós queremos que aconteça conosco, Jesus. Ah, Espírito Santo, nós buscamos ansiosamente pela tua presença. Nós ansiamos por transformação de vida, Deus. Ah, nós reconhecemos que nós somos pecadores, que sem ti nós nada somos, nós nada podemos fazer. Ah, Jesus, nós reconhecemos a nossa pequenez. Reconhecemos que nós não somos nada, Deus. Mas também sabemos que somos amados. Sabemos que fomos comprados. Sabemos que fomos libertos. Obrigado, Jesus, pelo teu sacrifício perfeito. Para nós isso é o suficiente, Jesus. E nós queremos reconhecer aqui a nossa dependência do Senhor. Nós queremos reconhecer aqui, Pai, que nós amamos o Senhor sobre todas as coisas. Que nós desejamos esse avivamento, que sim, nos dá sensações especiais do teu Espírito, mas que transforma a nossa vida, Pai. Que nos faz pessoas mais parecidas com Jesus progressivamente. Deus, nós cremos em transformação de vida. Nós cremos que pessoas que faziam coisas erradas agora não vão fazer mais, porque estão tocadas pelo teu Espírito. Eu quero isso para mim. Eu quero isso para minha geração. Eu quero isso para minha igreja. Eu creio nisso, Jesus. Vem sobre nós, Espírito Santo. Ah. Manifesta o teu poder aqui. Manifesta o teu poder aqui. Nós clamamos. Nós clamamos. Vem sobre nós, Jesus. Sopra o teu Espírito aqui. Renova as nossas forças. Ah, firma os nossos passos. Firma os nossos pés na rocha. Ah, Espírito Santo, não nos deixe vacilar. Que nós possamos encontrar o Senhor todos os dias. Que nós possamos ter tempo contigo todos os dias. Que nós possamos ouvir a sua voz todos os dias. Que nós possamos buscar o Senhor para tomar decisões.
Pai, não nos deixe governar as nossas próprias vidas. Nós queremos ser governados pelo Senhor. A nossa mente transformada pelo Senhor. As nossas atitudes transformadas pelo Senhor. Nós cremos. Vem sobre nós, Espírito Santo. Sopra sobre nós, Espírito Santo. Nós desejamos isso. Nós ansiamos por isso. Ah, Jesus. Nós cremos nisso. Pai, nós cremos que um avivamento começa em nós hoje. Eu creio, Deus, que a minha vida não vai ser mais a mesma a partir disso, Jesus. Disso tudo que eu ouvi, eu sei que eu preciso levar mais a sério o Evangelho. Eu preciso me dedicar mais à oração. Eu preciso ouvir mais a sua voz. Eu preciso ler mais a sua palavra, Espírito Santo. Eu quero mais. Eu não estou conformada. Eu não quero estagnar, Jesus. Eu quero avançar contigo. Eu quero fazer parte dessa igreja gloriosa, onde a manifestação do teu poder vai acontecer constantemente, Jesus. Nós cremos, nós oramos, nós buscamos e nós não vamos nos cansar. Nós vamos buscar até que o Senhor venha. Até que o Senhor venha. Até que o Senhor venha. Oh, Jesus, eu creio que algo especial é despertado dentro de nós nessa noite. Eu creio, Pai, que há um start do Senhor para nós. Esse ano de 2020, o Senhor separou para nos guardar dentro das nossas casas, para voltarmos a estarmos escondidos em Ti, a ouvirmos aquilo que o Senhor tem para nos falar. Mas o Senhor nos deu um novo ciclo agora em 2021, para propagarmos tudo aquilo que absorvemos no ano passado. Deus, foi um ano muito difícil, de muitas restrições, ainda está sendo, de perdas. No nosso país nós temos visto pessoas morrendo sem ar. E nós como igreja queremos nos levantar, Jesus. Nós não estamos conformados, Pai. Nós desejamos uma transformação genuína do Teu Espírito na igreja brasileira, Jesus. Pai, nós não estamos brincando de evangelho, nós não estamos brincando de igreja. Nós estamos aqui, Pai, dispostos e vivendo tudo aquilo que o Senhor tem para nós. Ah, Jesus, nos perdoa. Perdoa pela nossa negligência. Perdoa por nós nos preocuparmos com nós mesmos, Deus. Quantas vezes nós passamos tempo orando e pedindo coisas para nós. Nos perdoa, Jesus. Nós queremos ser transformados, mas para transformar outras pessoas. Ah, Senhor, nós estamos disponíveis para o Senhor. Nós cremos, Pai, que há algo especial do Senhor para nós nesse tempo. E nós nos posicionamos, Deus. Ah, Pai, não nos deixe perder a visitação do Teu Espírito. Ah, não nos deixe perder a visitação do Teu Espírito. Nós te amamos, Jesus. Nós te amamos. Nós te amamos mais do que a nós mesmos. Nós entregamos tudo a Ti, Jesus. Nossos sonhos e planos. As nossas ideias para 2021 estão diante do Senhor, Pai. Nós não queremos fazer planos, nós queremos ouvir a Sua direção e Te obedecer. Eu creio, Pai, que esse é um despertar do Senhor para nós. E nós estamos ouvindo aqui numa terça-feira. Não precisa ser um culto de domingo. Nós estamos prontos para Te ouvir quando o Senhor quiser falar. E nós queremos corresponder contigo.
Jesus, obrigado. Obrigado pela sua misericórdia que se renovou mais este dia. E mais uma vez o Senhor despertou e abriu os nossos olhos, chacoalhou o nosso interior e nos disse: filhos, acorde. O que eu desejo de vocês é uma igreja gloriosa, mas uma igreja submissa, obediente e disponível. E nós queremos ser essa igreja, Pai. Encontra-nos. Encontra-nos nesse lugar, Jesus. Ah, obrigado, Pai. Nós te amamos. Somos amados. Isso nos basta. Recebe o nosso coração hoje, essa oferta de oração que fizemos. Que o Senhor encontre verdade em nós. E que o Senhor nos transforme dia a dia à imagem do Teu Filho. Esse é o nosso desejo, essa é a nossa oração. No nome de Jesus. Amém. Glória a Deus. Quem foi abençoado aí por essa aula? Glória a Deus. É, sou um pouco suspeito para falar, porque Jonathan Edwards é um dos heróis da fé, que são meus preferidos. E que a gente possa trazer um entendimento, né, do que a gente está fazendo aqui hoje. A gente está conhecendo a história de homens que marcaram a história e hoje são conhecidos como heróis da fé. E sabe o que nós temos em comum? É que eles são seres humanos como nós. Eles são pessoas simples como nós. E a vida deles pode discipular nossas vidas hoje. Mesmo eles não estando vivos hoje, nós somos discipulados pelo legado deles. E Deus quer fazer de novo. Amém? Você quer que Deus faça de novo? Amém, glória a Deus. Então, se você deseja que Deus faça de novo, semana que vem tem mais, né? A gente vai aprender mais um pouco sobre a vida de outro herói da fé. E, de novo, eu queria incentivar você a continuar, a prosseguir nesse estudo e ter certeza de que Deus está construindo algo em nós, sabe? Convida alguém para vir semana que vem com você, chama seu amigo, chama uma pessoa que você sabe que já é da casa e que não participou hoje. Você que está assistindo online, manda o link para o seu amigo que perdeu hoje, mas que semana que vem ele precisa assistir. E que a gente possa prosseguir nisso tudo que a Vanessa falou aqui hoje. Crescer em devoção, em santidade, em temor ao Senhor. Amém? Vamos orar para a gente encerrar. Pai, no nome de Jesus, nós somos gratos, Senhor. Nós somos gratos por tudo que nós ouvimos aqui hoje, nessa noite. No nome de Jesus, nós oramos e te pedimos, Pai, faz de novo na nossa vida, Pai. Que no nome de Jesus, as nossas vidas possam ser discipuladas pela vida desses grandes homens que o Senhor levantou na história, Pai. No entendimento de que seu Espírito age pela história deles hoje, Pai. No nome de Jesus nós oramos, Pai, que esse seja o nosso desejo. E, Pai, faz isso em nós durante toda essa semana, Pai. Que no nome de Jesus o Senhor possa continuar fazendo com que isso seja uma realidade nas nossas vidas, Pai. No nome de Jesus eu oro, Pai, abençoa a vida de cada um. Nos leve embora em paz, em segurança, Pai. E que o Seu nome seja exaltado e glorificado nas nossas vidas, Pai. No nome de Jesus nós te agradecemos e te pedimos, Pai, esteja conosco, no nome de Jesus. Amém. Amém. Deus abençoe você, uma ótima semana e domingo tem culto às 10 e às 19 horas, a gente se vê aqui. Amém? Glória a Deus.